Então, pessoal, mais uma apresentação, né, aqui com os meninos. João Vitor, do violão. A Gabriela Fonseca, o Giovanni Santana. Davi Pereira na guitarra, o Matheus no contrabaixo e a Emily Costa na bateria. A música Fico Assim Sem Você, do Claudinho e Buchecha. E eu peço silêncio porque a música é instrumental, tá, pessoal?